Saúde.
Messínias, a senhora que tem a mãe no, a casa no Monte do Sameiro, mas a senhora que nos visita continuamente e quer entrar pelas nossas portas, quer entrar pelas nossas ruas, melhor ainda, quer entrar pelos nossos corações. E antes de começarmos esta nossa peregrinação rumo à Catedral, de onde partirá no próximo domingo para voltar à sua casa, lá bem no cimo do monte, queria propor-vos uma pequenina reflexão sobre esta oração que nós rezamos tantas vezes e que é a Ave Maria. Ave foi a forma como o anjo saudou Nossa Senhora. É uma forma festiva e alegre, porque ela merece este cumprimento festivo da parte de Deus. Ela é perfeita, é imaculada, é aquela em que não se conhece mancha, é aquela que tem o coração planificado de amor por Deus e por todos nós, as criaturas que Deus criou. E por isso merece este cumprimento festivo, este Ave, salve, salve, ó Maria, foi assim que o anjo se lhes dirigiu. E naturalmente que o acrescento do nome não é casual. Talvez olhando para este episódio da Anunciação, nós possamos perceber que Deus conhece-nos pelo próprio nome. Deus sabe o meu nome e o nome de cada um de vós. Deus tem um amor específico por cada um. Para Deus nunca somos multidão, para Deus nunca somos estatística, para Deus nunca somos contabilidade, para Deus somos um amor específico por cada um de nós, porque cada um de nós foi criado com o conhecimento, a força e o poder dele, e ele conhece-nos a todos pelo nosso próprio nome, como conhece o nome de Maria, gostosamente pronunciado pela boca do anjo no momento da Anunciação. E o anjo depois diz a Nossa Senhora: tu és a cheia de graça. E nós sabemos que em hebraico, quando se desenha esta palavra graça, põe-se um bebê no colo da mãe. A mãe olhar para ele com toda a ternura. O anjo está a dizer a Nossa Senhora: tu és olhada assim por Deus. Tu és olhada com todo o carinho, com toda a ternura. Tu és cumulada pelos favores de Deus. Deus colocou em ti todo o seu enlevo. Deus ama-te com aquele amor infinito que só Ele é capaz de ter. E nós, olhando para Maria e vendo-a saudada assim, percebemos o jeito como Deus nos pega ao colo. Percebemos o jeito como Deus nos olha. Percebemos este pegar de Deus ao colo em cada um de nós, a olhar-nos com o seu olhar de ternura, a olhar-nos com o seu olhar de carinho, a olhar-nos com esse olhar de afeto que só Deus está a ter. Maria é cheia de graça, é pegada por Deus nos próprios braços e olhada com um amor faiscante. Do mesmo jeito que Deus nos olha, do mesmo jeito que Deus nos pega nos braços, do mesmo jeito que Deus nos põe ao colo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é contigo. Maria viveu sempre nesta presença de Deus e nunca fugiu, nunca abandonou esta companhia do Senhor. Desde o princípio que ela vive assim, inteiramente mergulhada em Deus. E por isso a resposta que ela dá ao anjo é da maior evidência. Faça-se em mim, segundo a tua palavra, porque Maria sempre viveu assim, mergulhada em Deus, na plena comunhão com o Senhor, na plena intimidade com Ele. E o anjo está a reconhecer isso ao dizer-lhe: tu estás aí, o Senhor é contigo. E depois, obviamente, és bendita entre todas as mulheres, porque tu, mais que ninguém, foste concebida com amor e premura por Deus. Tu foste preservada toda a mancha do pecado. Tu és a Imaculada, tu és a Senhora da Conceição, preparada para isso. Em ti não há qualquer mancha, em ti não há qualquer ausência de amor, nem para com Deus, nem para com os outros. Tu és bendita entre todas as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. Esse dom maior que Deus tinha para oferecer à humanidade, depois de tantas tentativas para que os homens vivessem reconciliados com Deus, Deus resolveu mandar o seu próprio filho e tu és a portadora dele. E esse é o fruto do teu ventre, é o fruto bendito que tu tens para dar à humanidade. É isto que nós rezamos, caríssimos cristãos, todas as vezes sai dos nossos lábios Ave Maria. Estamos a pronunciar as palavras de Deus. Não nos podemos enganar no que rezamos, porque quando rezamos Ave Maria, estamos a rezar as próprias palavras de Deus e as próprias palavras com que Deus louvou esta criatura excelsa, que é a Nossa Senhora, que aqui estamos a venerar. Mas claro que nós não nos contentamos com o louvor, nós também temos que pedir. E por isso fomos acrescentando ao longo do tempo a segunda parte, que também nos sai dos lábios. E começa com uma palavra muito bonita, santa. E a palavra santa, às vezes quando pensamos nos santos, pensamos em esculturas, pensamos em caras muito rosadinhas, pensamos em posturas muito seráficas, mas se calhar o ser santo é bem mais que isso, é mais exigente que isso. Tem outro colorido para além desse. O ser santo é ser perfeito na caridade, é ser perfeito no amor para com Deus e para com os outros,
Ora, quem melhor do que Nossa Senhora merece ser chamada assim, Santa Maria, assim lhe rezamos. Santa Maria, que é mãe de Deus, não foi apenas a mãe de um homem comum, não, foi o próprio Deus que encarnou no seu seio e por isso é ela a mãe de Deus. E depois vem a parte que nós tanto gostamos de rezar, rogai por nós, porque nós precisamos, nós somos pecadores, nós somos pequeninos, nós falhamos tantas vezes, somos frágeis, somos contingentes, rogai por nós, pecadores. E eu queria pedir-vos, caríssimos irmãos, a irmos agora pela rua fora, vamos rezar por nós, exatamente, pelo que somos, pelas nossas necessidades, pelas nossas angústias, pelas nossas tristezas, pelos nossos anseios, por aqueles que são nossos, por aqueles que a gente conhece e precisam deste nosso apoio, desta nossa oração, rogai por nós que somos frágeis, rogai por nós que somos pecadores. E se calhar há gente na nossa sociedade que neste momento mais precisa que rezemos por eles, pois são esses de uma forma privilegiada que nós vamos lembrar. Talvez os doentes que nós conhecemos, talvez as pessoas que estão a passar por uma experiência de luto, talvez aqueles que olham com apreensão para o dia de amanhã porque não sabem se têm pão na mesa, talvez os desempregados, quem sofre? Nós, por todos nós, pecadores, é assim que vamos rezar por esta estrada fora. E queremos que Maria esteja connosco agora, no nosso dia-a-dia, como companhia nossa, mas também queremos que ela esteja no momento de chegada à hora de rumarmos para a casa do Pai. E por isso também lhe vamos dizer, roga por nós agora, mas roga também na hora da nossa morte, para que estando contigo, Maria, aqui na nossa vida terrena, tendo-te por companheira, por intercessora, por mãe querida, nós te possamos também ter a acolher-nos quando chegar a hora de irmos para o regaço do Pai. É tão bonita esta oração da Ave Maria, que nós às vezes rezamos de uma forma mecânica, assim meios a correr, meios distraídos, ou se calhar às vezes até nos esquecemos de rezar, mas a Ave Maria põe na nossa boca as próprias palavras de Deus. E a Ave Maria resume tudo aquilo que nós precisamos para a nossa vida presente e para a nossa vida futura. Vamos então rezar com devoção aqui pelo caminho, por todos nós, pelos que nós conhecemos, pelos nossos familiares, pelos nossos amigos, pelos mais necessitados, pelos mais sofredores. E que a Senhora do Sameiro nos proteja a todos. Oh,
santo seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Thank you.
no seio virginal de Maria. A palavra feita carne, no mistério insondável do seu despojamento, que assumiu a nossa condição, em tudo igual a nós, exceto no pecado, aclamemos com alegria. Consagrado e ungido para a missão salvadora, a quem o Pai falou e declarou Filho bem-amado, enquanto o Espírito descia sobre ele, em forma de pomba, aclamemos com alegria. Fazendo milagres, anunciando a boa nova, aclamemos com alegria. Glória a ti, glória ao Senhor. Glória a ti, glória ao Senhor. A Jesus, que celebrou a última ceia, durante a qual lavou os pés aos seus discípulos, instituiu a Eucaristia, sacramento do seu amor pascal, e instituiu o sacerdócio, partilhando com alguns homens o seu sacerdócio eterno. Aclamemos com alegria. Como bom pastor que se imola pelas suas ovelhas, dando a maior prova de amor, deixando-se matar pela salvação de todos os homens, aclamemos com alegria. Vencedor da morte e do pecado, fonte da paz, da alegria, da vida nova, fonte do amor que liberta e que nos sacia, aclamemos com alegria. À direita do Pai, como Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, diante do qual se dobra todo o joelho no céu, na terra e nos infernos, aclamemos com alegria.
bendito seja Deus, bendito seja o nome, bendito o Espírito da Igreja da Glória, bendito o nosso Jesus, bendito o seu Santíssimo Coração, bendito o seu Santíssimo Coração, bendito Jesus, Santíssimo Sacramento do altar, bendito o Espírito Santo do altar, bendito a Vossa Mãe, Deus, Mãe Santíssima, bendito a Sua Santa e Glória, Conceição, bendito a Sua Gloriosa Assunção, bendito a Maria Virgem Mãe, bendito a Santa Teresa, Santíssimo Esposo, bendito Deus dos seus anjos e dos seus anjos. Antes que pudermos a Eucaristia e os Espíritos, gostaria de agradecer a presença dos corpos que se uniram para tornar festiva e para que fosse maior glória esta noite. O corpo do Sabeiro, o corpo do Lúbio, o corpo do Massimino, o São Vítor, o São Vicente, o corpo dos congregados e os alvos do Imagina. Com a ajuda deles, certamente passamos melhor esta noite e fizemos de uma forma bem sentida. Quero também agradecer a presença de todos os pais que voltaram. Os anunciamos o conhecimento desta noite, que apesar da chuva, nós sabemos a correr, porque sabemos que a Mãe nos merece todos os sacrifícios, todo o nosso empenho, que ela também não perde esforços para vir em nosso socorro e para lançar sobre nós a sua proteção para tratar. E nós sentimos bem junto da Mãe. Eu queria fazer-vos um desafio, mas se nós temos uma cala na mão, vós sabeis que está, nós estamos a pensar na celebração da nossa fé, da nossa fé celebrada. Nós precisamos muito desta fé, para nos dar calor à vida, para nos dar alento quando andarmos desanimados, para nos dar força quando andarmos abatidos, para olhar a vida, quando enquanto acender outra vez nessa vela diante do nosso Senhor. E rezar, para olhar a nossa vida, ela cuida de nós, ela é mãe que nunca se esquece dos filhos que somos todos nós. Acender a vela, quando enquanto, levar o pensamento, rezar, vamos rezar todos. Nossa Senhora nos mantenha dentro de nós essa chama da fé bem acesa, como ela deve ser ao longo da nossa vida. Nossa Senhora nos abençoa a todos, que Jesus passe a bênção de nós, a sua bênção, essa bênção que acabamos de receber. E por isso agora encontramos a fundação em festa. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo.